Bom dia, amigos do Pesca Pará. Eu sou Eduardo Monteiro. No programa de hoje eu vou fazer aquilo que vocês pediram. Recebi muitos e-mails do pessoal pedindo: Eduardo, a gente quer aprender a trabalhar com isca, a gente quer saber quais são as iscas que existem no mercado, quais são as iscas que servem para cada peixe. Hoje, o programa Pesca Pará não vai mostrar peixe para vocês. A gente vai mostrar dica e informação. É um programa técnico onde a gente vai mostrar trabalho de isca, variedade de isca, enfim, muito importante para aquelas pessoas que querem pescar com isca artificial. Curte aí, o programa está especial. Bom dia, pessoal. Como vocês sabem, o programa de hoje ele é diferente. A gente não vai estar mostrando peixe. Eu tenho recebido um número de e-mails muito grande, justamente pedindo para ensinar trabalho de isca, falar sobre arremesso, falar sobre a variedade de iscas e para que espécie elas servem. Então hoje eu vim no Pesca e Pague da Mário Covas. Quero até agradecer meu amigo Isaac, que abriu as portas aqui para o Pesca Pará. E eu trouxe uma infinidade de iscas muito grande, justamente para mostrar para vocês o trabalho de cada isca, para que elas servem, etc. Bom, a primeira isca que eu vou estar falando para vocês é a isca Zara. Por que que o nome dela é Zara? A isca Zara, gente, é uma isca que ela não tem a barbela. A barbela serve justamente para a isca descer na água quando ela é puxada. Ela tem o pitão ou na frente ou embaixo. Vou mostrar uma outra Zara aqui que tem o pitão mais para baixo. Ok? Essa isca tem um movimento, como eu falei, em Z. Por isso que o nome dela é Zara. O que que ela imita? Muita gente diz que ela imita um réptil. Se alguém já viu um camaleão através, enfim, uma lagartixa, você vai ver que é muito parecido com essa isca. Outras pessoas dizem que é um peixinho ferido. O peixinho, quando está ferido, também nada na superfície em Z. Existem várias pessoas com explicações diferentes, mas o que a gente sabe é que realmente é uma isca que atrai muito o predador. O trabalho dela, ele deve ser feito com toques de vara. O toque da vara que vai justamente virar a cara da isca de um lado para o outro, de um lado para o outro, de um lado para o outro. O importante quando vocês estão no pesqueiro é perceber o quê? O peixe está atacando a isca mais devagar ou o peixe está atacando a isca mais rápido. Isso aí você tem que perceber quando você está na pescaria. Às vezes o peixe está muito manhoso, então você vai, trabalha a isca mais devagar, dá um toque de vara, para a isca, às vezes na parada da isca o peixe ataca. Às vezes o peixe está muito ativo, você mesmo trabalhando a isca rápido, você está vendo que o peixe está atacando com muita velocidade. Então você precisa perceber. Chegou na pescaria, arremessa, faz um trabalho mais lento, para a isca, depois arremessa de novo, faz um trabalho mais rápido. E uma hora você vai perceber como é que o peixe está atacando, ok? Agora eu vou mostrar para vocês como é o trabalho dessa isca. Curte aí. A primeira isca que a gente vai mostrar o trabalho é a Zara. É uma isca que tem um trabalho em Z, por isso que foi dado o nome de Zara. Eu vou arremessar, mas antes de eu arremessar, eu vou falar algumas coisas básicas sobre o arremesso. Gente, existe muita gente que quando começa a pescar com carretilha reclama da questão da cabeleira. A cabeleira nada mais é que a sua carretilha não está bem balanceada, ou seja, o freio dela não está compatível com a isca que você está utilizando. E quando você vai arremessar, o tambor roda muito rápido, mais do que a velocidade da isca, e acaba dando a famosa cabeleira. Uma dica é você apertar o freio mecânico o máximo possível para começar a fazer os primeiros arremessos. Como é que eu faço para ver se ela está ok? Eu aperto e percebo se a isca vai descer, eu vou afrouxando.
Vou afrouxando aos poucos o freio e ver se a isca vai descer. Quando ela começa a descer, porque o freio tá bom. Ok? Então, eu vou fazer o primeiro arremesso e vou trabalhar a isca com bem calma para vocês perceberem como é o trabalho da Zara. Arremessei. Nota que ela vai fazer um trabalho em zigue-zague na água. Por isso que o nome dela é a Zara, porque ela faz um Z na água. Agora eu vou arremessar e vou pedir para o Manuel ficar filmando a minha mão na carretilha. Eu recolho e dou o toque de vara, recolho e dou o toque de vara. Nesse momento que eu dou o toque da vara, eu viro a cara da isca para o outro lado, viro para o outro lado, viro para o outro lado. E assim ela vai nadando em forma de Zara. Mais uma vez agora, vou pedir para o Manuel ficar filmando a ponta da vara. Arremessei. Notem os toques que eu dou na ponta da vara, famoso toque de ponta de vara. Lembra que eu falei anteriormente que é importante você perceber como o peixe está atacando? Então eu posso trabalhar rápido, para a isca, trabalho lento, para a isca, trabalho rápido, para a isca. No momento que eu tiver o ataque, eu percebo se o peixe atacou com a isca mais rápida, com a isca mais lenta, com a parada de isca. E assim eu começo a perceber como é que está o instinto do peixe naquele dia. Ok? Vamos passar para a segunda isca agora. Segura aí, não sai daí. Para Truque, temos a melhor equipe para você que necessita fazer reparos no seu pesado. Loja de peças, oficina e posto de mola, bombas hidráulicas, serviços elétricos e de solda. Para Truque, trabalho e parceria sem truques. Rodovia BR-316, quilômetro 11, Marituba. Fone 3255-3300. A Travelin possui excelente estrutura e oferece todo o conforto necessário para uma bela viagem pela Amazônia. Conheça os melhores destinos do mundo com qualidade e confiança de quem atua no mercado do turismo há mais de 15 anos. Inesquecível, só com a Travelin. Os melhores produtos para a sua panificadora, confeitaria e sorveteria você encontra aqui, na Casa do Sorveteiro. Lembre-se, fermento SAF, o único que dá sabor e aroma ao pão. Casa do Sorveteiro, desde 1978. Seriedade em tudo que faz. Informações 3321-5000. Casa do Sorveteiro. Loja do Pescador. Aqui você encontra tudo para a prática de esportes de aventura, camping, náutico e muitos outros. Sempre com os melhores artigos das melhores marcas. Loja do Pescador. Travessa 14 de março 701 Marizal. Fone 3224-1717. Super Pet, aqui você encontra tudo para o seu melhor amigo. Temos banho, tosa, consulta veterinária, acessórios, produtos de higiene e muito mais. Venda de peixes, pássaros, cães e gatos. Somos o maior distribuidor de rações da região. Faça-nos uma visita. Super Pet, Cidade Nova 8, WE42, fone 3263-5748. Pense. Por que andar por aí se na Oia Mota tem tudo para a sua obra? Alumínio, aço inox, aço para construção civil e naval. Além de arames, cantoneiras, barras chatas e a mais completa linha de chapas. Na Oia Mota você ainda conta com corte e dobra de chapas e perfis. Não perca tempo, vá direto à Oia Mota. Ananindeua, Castanhal, Marabá e Parauapebas. Oia Mota, tudo em aço para a sua obra. Aqua Restô ou Anzol, a melhor caldeirada paraense. Os melhores peixes de forno assados de brasa. Carnes deliciosas e frutos do mar de dar água na boca. Agora com novidade, pizzaria. Era o que faltava no Anzol. Na terça e na quinta tem promoção. Pague uma e ganhe outra de graça. Aqua Restô ou Anzol. Antigo Pesque Pague da Mário Covas. Delivery 3245-8079. Sua empresa tem que ter uma boa impressão. A Mel Brits personaliza a sua empresa, seus produtos. Canetas, troféus, camisas, abadás, placas,
uniformes e muito mais. Confecção em banners com a mais alta tecnologia em máquina de impressão digital. Mídia impressa é com Mel Prints, 3279-0026. Bom, pessoal, a segunda isca que eu vou falar para vocês é a isca chamada de subsuperfície. Ou seja, ela não é uma isca de superfície e ela não é uma isca de meia água. Ela está entre a isca de meia água e entre a superfície. Ela nada praticamente rente à água, por isso que o nome é subsuperfície. Eu trouxe uma isca aqui que é consagrada no mercado. É uma das iscas que mais vendem no Brasil, que é a perversa, isca da borboleta. E é uma isca que ela não tem barbela também, ela tem um pitão em cima dela. Obviamente que quando ela é puxada, ela vai descer um pouco na água e ela vai fazer esse nado de subsuperfície. Eu tenho uma variedade de iscas de subsuperfície aqui para mostrar para vocês. Essa aqui é a Tantan da borboleta também. Percebe que ela não tem barbela, porém o pitão dela é amarrado em cima. Lembra que eu falei que a Zara, o pitão é na frente ou embaixo, por isso ela não desce na água. E a subsuperfície é lá em cima, por isso ela desce na água, ok? Eu tenho uma outra isca aqui também que é muito consagrada no mercado, que é a Biruta. Ela é uma isca também subsuperfície. Nota que o pitão dela é em cima, ela tem apenas um chumbinho aqui embaixo para forçar a cara da isca descer na água e quando você puxar ela ficar em subsuperfície. Gente, como foi que surgiram essas iscas? Você que pesca com isca de meia água já deve ter percebido que uma hora você faz um arremesso, bate numa pedra ou bate num tronco e ela quebra a barbela. Isso aí já aconteceu comigo várias vezes, principalmente quando eu estou pescando no Xingu. Que no Xingu o peixe só ataca se você jogar a sua linha, se você jogar a sua isca do lado da rocha. Se você não jogar do lado da pedra, infelizmente você não vai pegar peixe no Xingu, dificilmente. No momento que você está arremessando, bate um vento, você não acerta direitinho o arremesso, vai na pedra e quebra o pitão. Foi percebido que algumas iscas, mesmo quando quebra o pitão, elas trabalham em subsuperfície. E aí começaram a ter produtividades maravilhosas. E aí o pessoal começou a perceber, opa, eu preciso produzir uma isca que nade entre a meia água e a superfície, que vai me trazer um bom resultado. Eu trouxe uma isca para mostrar para vocês isso aqui. Essa isca aqui é a isca Ilhéus da Icax. Deixa eu tirar aqui um grampo dela só para mostrar melhor para vocês. Essa isca Ilhéus é uma isca que eu gosto muito. Nada como muitas poucas iscas nada. E quando eu arremessei ela em um dia de pescaria, ela quebrou a barbela. Nota que essa isca aqui está com a barbela quebrada e essa isca aqui está com a barbela inteira. Porém, mesmo com a barbela quebrada, essa isca está nadando em subsuperfície e está dando um show. O que que eu fiz? Algumas outras iscas minhas, eu cheguei em casa, na barbela eu corto para diminuir essa força e a isca não descer muito. Ou seja, eu transformei algumas iscas de meia água em iscas de subsuperfície.